Começando mais uma meditação. Hoje a nossa meditação será Coragem de Viver. Vamos nos acomodar da melhor maneira possível aonde você estiver. Deitado, sentado, não importa. Com um fone de ouvido, se possível, a fim de obter uma melhor qualidade na nossa meditação. Relaxe, tenha confiança. As coisas se encaixam, pode ter certeza absoluta. A vida sempre dá força para nós, quando acreditamos. Se você estiver pronto, vamos começar. Meditação. Coragem de Viver. É preciso coragem para viver e determinação para vencer. Vencer o quê? Os obstáculos que se apresentam à nossa frente. Os nossos obstáculos são nossos e os outros têm os seus obstáculos próprios. Por isso que é preciso vencer a si mesmo. Amar exige mais do que sentir ou escolher. Amar exige a coragem de se descobrir e viver o que se é. Você pode mudar seu destino, mas antes precisa ter coragem para mudar de direção. Não há nada que dê tanto senso de direção à vida de uma pessoa quanto um só lido conjunto de princípios. Quem vive com medo de morrer, morre sem saber como viver. A vida é um milagre, saber viver é outro. É preciso viver o hoje e com coragem para enfrentar o amanhã. Por isso, relaxe, fique em paz, tranquilo, confiante, para que a gente possa sentir as palavras, a música e o visual, se possível, para completar a nossa meditação. Viver a vida de forma positiva é descobrir a bênção dos dias a toda hora e em cada local. Tenha coragem para viver a vida do jeito que você quer, porque ela te pertence. Nesse exato momento da sua vida, ela te pertence. Há de se ter coragem para viver. Coragem para lutar pela vida, coragem para ser feliz. Há de se ter ousadia e uma vontade enlouquecida de ser apenas você, com todos os riscos e perigos, apenas você. Essa é a essência de tudo. Tudo que passamos se transforma para melhor quando você trabalha com amor e tem a coragem de viver a sua própria vida. Melhor viver uma amizade do que um desafeto. São assim.
brigas, confusões, dissensões, lutas vazias, traições, isso é tóxico, isso não vem do amor. Por isso, muito menos se martirizar por isso. Seguir é preciso e mudar também. É preciso de muita coragem agir quando é preciso, parar quando necessário, retroceder quando não é possível, seguir em frente, dar voz ao próprio coração. Seguir o caminho da verdade, aceitar, confiar, abrir-se para a luz, voar com as próprias asas e atrever-se a viver. Portanto, tenhamos coragem de viver, mas a nossa vida e não querer imitar a vida do outro, da outra. Isso é inveja. Não temos que invejar a vida de ninguém, temos que viver a própria e melhorar a própria vida, reconhecendo, refazendo tudo aquilo que precisa ser feito para evoluir o espírito. Muita paz, muita luz, tranquilidade. E ouça a música, se possível, até o final, para completar a nossa meditação. Muita luz, muita paz.